Cristo através do que vocês amam, do que vocês curtem, o que é o mundo para nós músicos. O público não é só a razão de tudo isso para a música. O público é o povo, é a razão de tudo para todas as culturas. Os outros das outras áreas têm que respeitar isso. Eu não realmente, olha, quando eu conheço Deus, quando eu tenho dúvida, né? Eu falo com ele, com a minha intuição, com o meu jeito. Mas é muito louco a gente não conhecer. Né? A gente fica naquela jamais na interrogação. É loucura. E pior que você nasce na interrogação paga para nascer. Vive na interrogação pagando para comer, viver e fazer o que você quiser. Aí quando você pensa que está tudo bem, morre, paga também para se enterrar. Então, gente, esse castigo, o que é que é? O que eu sinto que Deus disse para mim? Meu filho, transforme esse castigo no dom que eu dei para cada um de vocês. Quando eu entro aqui, eu sinto essa ovação no nível do público. Eu sempre digo, o público é mais musical do que muito nego aí que estuda escola e acha que é música. O público não é para agradar, E aí, o que é que eu digo? Quando vocês sentem, gente, quando vocês sentem. Vocês não erram, por exemplo, é igual aquele jogador, o cara tá jogando, né? Minha música tem muita influência com futebol. O cara põe um gol, aí o cara pensa que não teve gol e diz outra coisa. Só que vocês estão acima de tudo, porque o que vocês falam, o que vocês dizem na minha entrada aqui, aumenta, me deixa muito mais criativo. Por quê? Estou no meio. Eu sei que estou falando, mas tem isso só agora. Aí eu digo, eu estou no meio de pessoas criativas, de pessoas do céu. Então, muito obrigado. E eu digo, eu também sou um dos fundadores do Brasil. E parabéns para a natureza e para os índios. Os índios é a natureza e o povo.
tudo pra mim. Eu morava no Rio de Janeiro e vim pra ti. Vim pra muita emoção pra Brasília. Nem as pessoas na rua tomando sorvete com poeira. Brasília ia ser o que está sendo e o que está sendo para vocês. Brasília, considero minha terra com essa gente que gosta de som. Aqui em Brasília, vou dizer rapidamente aquelas pessoas que saíram de onde estavam quando viram falar na cidade nova, vieram para cá. Primeiro, eu também estou entre os primeiros. A música, o chorinho, Pernambuco do Pandeiro, está lá no céu. Mas está aqui com a gente, esse general é um dos caras que veio. Aí, depois de Pernambuco do Pandeiro, veio uma turma linda, né? Veio aquela turma linda. Aí, aquele cara que é o dono do Clube do Choro. Um genial, aquele cara que gosta de choro, mas ele deixa tocar o choro solto, como o Herbert toca. Ele toca choro sem chorar, entendeu? Toca choro sorrindo. E é, não é nada mais do que ninguém, porque o genial, E aplausos também para ele. O Reco. O Clube do Choro. E eu quero dizer para vocês, agora vou continuar depois eu falo mais, porque eu digo para vocês, eu não tenho palavra para dizer para vocês, que é, sabe? Só que depois eu vou no piano para dedicar uma música para vocês, tá? Tudo é dedicado, mas depois tem uma que eu quero dedicar para vocês, que eu não sei o que é que eu vou. Eu vou improvisar para encher a paciência de vocês. Olha só como é que eu vou começar, repara só. Olha só. We'll be right back.
Thank you.
cidade é maravilhosa. Essa cidade é maravilhosa. Não é à toa que é Brasil. Não é à toa que é Brasil. Não é à toa que a gente ama. Não é à toa que a gente ama. Não é à toa que o mundo nos chama. Não é à toa que o mundo nos chama. Thank you.
faço tudo e penso que não posso. Como é que eu posso? A emoção, o amor e o som, e o som, e o som, e o som, e o som. Aí vem. Um, dois, três, quatro.
porque é o que eu falo. Quando eu falo que a música é universal, é porque o público é universal. Eu posso tocar em qualquer lugar do mundo. Olha que lindo, que lindo eles vêm tocando, a criatividade que eles têm. Eles tocando esse ano, tocam muito bem esse ano. Só que eles vêm com a cabeça e ficaram na frente de mim, falou. Vamos ver o que ele vai fazer. Vai pra frente, meu. Eu tô brincando com ele. Cada um deles fazer sozinho. Olha só o pandeiro. Depois do pandeiro, vem o triângulo. Thank you.
para aí. Thank you.
Não existe surpresa mais maravilhosa do que chegar e ver essa criança maravilhosa dizendo para mim que quer cantar uma música minha que chama Socorro.
apresentar esses músicos maravilhosos e apresentar esse acordeonista e pianista sensacional, maravilhoso. Bebê! Agradecer a produção, maravilhosa, com todos, a produção daqui, da cidade, e tudo e dizer para vocês, sabe, ao nosso produtor também, porque ele é um, esqueci o nome dele, é o nome dele, desculpe, atrás do nosso produtor. Amando pra ele, nosso amor, e aqui no palco, o cara que toma conta do prato, que é o bravo também, e o outro. E o palco, e assim, não tem palavras para agradecer a sensibilidade de vocês, principalmente a musicalidade. Parece que a gente ensaiou, mas não tem palavras para cada um de vocês, e nós ensaiamos. Mas sim, espiritualmente, a gente tem esse poder, tá? Até a próxima.